E fala galera, como eu vídeo do canal Moto sobre 008. E hoje a gente vai mostrar minhas slimes. Da primeira até a última. Ele tá ali. Caraca, velho, vou pra lua. Tá frio. Sabe por que essa é melhor, galera? Ela estica mais, ó. O outro pedaço dela tá aqui. Olha como ela estica. O maior que o ar, maior que a cabeça dele aqui, ó. Tá frio, não dá pra... No Aqui, cabelo. ó, olha aqui. Pera. Tem que focar ele assim, ó. Não, tá bem. Dá até pra mim focar, ó. Tá, não faz isso. Vai morrer. Vou Essa não, agora o canal vai passar a ser meu. Bate Vai não. Aqui, ó. De tão forte Uou, que ela é. ataque tubarão e 360. Ai, caramba. Ok, tá vendo? Essa daqui é a mais mole, ó. Galera, isso daí é pra... Anúncio. Isso daí é pra eu e a mamãe e o Davi a gente tomar banho de piscina, mas tá eu vou bom, continuar sai daqui, esse tubarão. vídeo. Vaza. Eu vou começar esse vídeo e, galera, essa daqui é a mais mole, porque, ó. Passou já. Essa daqui é mais mole e aqui estica mais, então ela é melhor mesmo. Melhor zona de todas. Essa daqui, ó, é a segunda. Por quê, Matheus? A azul e elas são iguais, mas a azul suja, essa daqui limpa. Ó. Essa limpa ou essa não suja? Essa não suja e limpa. Aí daqui a pouco ela vai começar a sujar. Ó, aqui, ó. Aqui, ó. Sujou. Ó, olha esse daqui. Limpou muito, galera. Limpou muito mesmo. Então, ó. Então, essa daqui é melhor. Então, ela fica com esse negócio aqui, que eu gosto. Eu quero que é melhor, fica com o segurado. E essa daqui fica em um papel. Aqui, ó. Que eu não tenho outro desse daqui, porque sumiu. Sumiu os dois. E também, galera, a gente vai gravar um vídeo de rabo. A gente vai botar Se inscreve no meu canal. Se inscreve no meu canal. E galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E fui. Pera. E fui.